Belezinha aí, galera? Esse aqui é o MSK falando. E hoje no Elsword, com a presença do Matheus do Hollow Gameplay. Eu vou deixar o link do canal dele na descrição do vídeo. Dá um oi aí, cara. Hashtag GC. Beleza. E nós vamos tentar aqui passar no Expert aqui nessa missão. A gente tá aqui sentado curtindo a paisagem aqui da... Que missão que é essa mesmo, cara? Gran Mina. Nós estamos na missão da Grande Mina aqui. E vamos lá, né, cara? Preparado aí? Tá pronto? Eu tô. Meu pet não, que ele tá dormindo, mas eu tô. Meu pet sumiu, cara. Desapareceu. Tá dormindo perto de você. Acho que você tá aliciando meu pet, hein, velho. Então vamos lá. Não. Que todos os... Sei lá, nos ajude. Amém. Agora, vamos lá. No Expert vai ser difícil. Eu tô tentando chamar o pessoal pra jogar o Elso hoje aí, mas o pessoal tá vindo aos poucos. Eu acho que é porque eu tô upando muito rápido também, né? Devia ter upado um pouco mais devagar. Você tá em que level já, Matheus? 27. Acabei de ver ali. É 27, quase 28. Você tá no 27, eu tô no 29, cara. Caminhando pro 30 já. Mais por cima. Oh, tô em plano errado, comecei bem já. Vai lá. Não, confunde lá da missão. Ah, aqui tem um carrinho, galera, que ele atropela a gente, então não leva a mal não, que de vez em quando ele atropela tanto que a gente acaba xingando ele aqui. Nossa, tomou uma porrada já, velho. Não posso tomar uma porrada aqui no bobeiro assim não. Eu já tomei várias. Nossa, que é isso? Gostei. 80 de 100, aleluia. Ah, até que fim, né? Essa missão também. Cadê? Tem esse. Essa maquininha que fica curando os boss. Vai. Vou passar aqui, Vero. O que é isso? Hã? O meu pet lançou uma mamadeira no robô. Como assim? O nome da beira não é dele, lançar biberon, que no caso seria lançar mamadeira, eu acho. Essa é nova. Daqui a pouco ele fica maconhado. Esse pet, de vez em quando ele parece que cheira uma daqui no jogo, cara, ele começa a dançar e começa a soltar purpurinas douradas, velho, dele. É uma coisa meio bizonha, velho. Muito Bob Marley, GT miserável. Quando não, já passou. Vamos lá. Tá ele rolando no chão ali. Eu acho muito louco esse pet, velho. Tá rolando no chão, igual um doido. Ele dança mamadeiras e dança. Quando você tá morrendo. Aham. Ah, é só quando tá morrendo que ele faz isso? Só. Tem que fazer isso em outros momentos. Ele te ajudar antes... que você tá morrendo. É, tem que fazer vale, antes de morrer, né, cara? Depois que tiver morrendo, não adianta mais, velho. Aqui não é os carrinhos ainda não, né? Tô traumatizado com esses carrinhos, velho. Ele tá indo até você. Aí! Ah, maldito! Me atropelou, velho. Perdi o especial ainda. Deixa eu matar aqui de novo. Tô miserável, ó. Olha aí, aquele aqui. Me atropelou. Putz, velho. É, aquele. Deixa eu calmar a dele. Quase que ele me atropelou. 94-100? Não tô nem acreditando, hein. Esse é o móvel mais chato que eu vi. Matei a maquininha. A maquininha falta só... Tem um... Ah, aquela que cura tá aqui ainda. Ah, morreu não. Morreu. Foi morrendo. Eu matei uma aqui. Tô matando um robô magrelo aqui. Já matou? Já. Eu quero ver na hora que eu estiver dançando, cara. Eu quero ver se eu consigo filmar isso, velho. Peraí, então, deixa eu morrer. Ai, me atropelou. Já cheguei e tô sendo atropelado, velho. É a casa, velho. É a casa. Eu fui na casa dele aqui agora. Destruiu, mano. De novo, você acredita? Se tu tiver vindo algum, me avisa pra me esquivar já. Não, foi embora. Então eu tô tentando aqui. A casa vem destruir aqui. Eu acredito. Mesmo olhando pra ele, me atropelou. De novo. Lá vem ele. Tá. Tá não, de novo, cara. E ele tirou muita vida, velho. É que esse atropelamento, ele tira muita vida minha. Pronto.
matei ele aqui. Não quebrar o carrinho dele pra ele aprender a nunca mais voltar. Nunca mais voltar, ainda tem que matar a família inteira dele, tudo isso. É, é que tem o tio, os primos, os sobrinhos, tem tudo tão empurrando o carrinho aqui na mina aqui. Ó, um ali com super armadura, pra ajudar. Não, carrinho não, não é possível, isso não existe não, hein. Olha lá então. Carrinho com super armadura é só essa que precisava, velho. Não é bem uma super armadura, mas ele tá mais resistido, só pra avisar. Tô matando aqui a máquina aqui. Tá muito boa aí. O que seu mascote tá fazendo aqui embaixo, cara, perto de mim? É, ele tá querendo ajudar, sabe? Ele quer lançar uma madeira no seu. Eu acho que ele te abandonou, cara. Se eu não dar comida pra ele, eu vou dar comida pra ele aqui. Vou adotar ele. Acho que fica pra você, então. Coitado do mascote, cara. Ele te ajuda, ele te dá moral, ele fica cantando, dançando pra você, pra te dar. Ele tava rolando, né? Ele caçando o gabu aí. Ah, a maquininha aqui, tem que matar, ela fica curando, né? Fica. Ela tá com armadura, cara. É, tá muito esse expert aqui. Mas é que expert, fica expert de antes. Outra vez tava mais fácil, tava bom? Tava mesmo. Ai, o carrinho aqui. O carrinho ele tá com armadura. Não, experiência, viu? É brincadeira, cara. Acabou de me atropelar. Filho da mãe. Cadê ele? Ui, me atropelou de novo, velho. Você acredita? Putz, velho. De novo? Não, isso não existe, não. Calma aí. Sério? Pera, deixa uma... Três vezes já? Aí. Quatro? Não, agora eu fiquei parado. Nossa, de novo, não dá pra ficar aqui. Ele vai voltar, hein? Vai voltar. Ele voltou, né? Ai não, ele vai voltar. Nossa, caí aqui. Ah, não acredito. Atropelou. Ah, morreu agora. Morreu. Aleluia. Bicho chato, velho. Olha o tanto de vida que ele tirou. Ah, a mim, então. Bota quantos pra acabar. Acho que é... Nossa, eu tô na metade da missão, tanto de vida que ele tirou. A Deus. Praga do cara não cai aqui. Não, tá bem. Quantas vezes que ele atropelou a gente ali, cara? Ele deve jogar muito especial, velho. Ai, fui atropelado de novo. Brincadeira, velho. Isso não existe, não. Fui atropelado tantas vezes. Esse daí tá com aumentar ataque, vai tirar mais que o normal, hein? Tocar. Ai não, ele tá pela mão. Tocar a fúria, porque senão tá com a osso. Maravilha. Tô congelado agora. Esse carinha é muito chato, é aquele aqui. Com armadura de novo, cara. Não é. É defesa mágica aí. E aumentar pelo... estima. Nossa, mas de novo, cara. Ele te deixou congelado. Nossa, ferrou. Tô tipo amaldiçoado, perdendo. Vou morrer. Matei. Eu preciso daquela que recupera a vida. Quase morrendo. Quiser até tomar umas poções depois, ainda bem que tem troca. Porque... Ah, não, eu já cheguei sendo atropelado. De novo. Já foi. Você falou, já era tarde. Nem tinha visto. Ah, de novo. Droga. Chega disso. Nossa, Deus, eu tô atropelado outra vez. Ah, eu tinha um pet que tava dançando aí. Eu vi um bilhão dourado. Tá, não, sério? Eu não consigo pegar ele dançando, cara. Nossa, que atropelada feia que eu tomei, cara. Não, de novo não. Ave Maria. Que desgraça com você. Não venha, não venha. Pronto. Vou ficar fugindo, cara. Ah, me atropelou. Putz, novo. Ave Maria. Para. É sério, cara, para. Atropelou de novo, velho. Isso não existe, não. Prendi ele aqui agora, eu acho. Ai, morreu. Isso já tá ficando chato, ser atropelado pelo mesmo cara.
Não, e olha o tanto que falta pra gente passar, né? Falta mais dois quadrinhos e um boss. Ó, o cara aqui de novo. Esse aqui deve ser o pai dele. Me atropelou, não acredito. Nossa, caiu uma pedra na minha cabeça agora pra ajudar. Quando o carro é a pedra. Tira ali atrás, velho. Tem dois, tira dinheiro pra trás. Ó, tá, o cara tá indo aí. Ai! Deu tempo. Ah, de novo! Não, não é possível. Sacanagem isso. Vem cá, filho, vem. Pegou também, né? Tá, ele já foi. Falta só um robôzinho aqui só. Caramba, eu tô morrendo lá. Ah, Jesus. Ei, pera aí. Mas aqui não dá nem pra ver mais sua barra laranja de vida. É, porque tô quase. Ela tá até caindo assim já, coitado. Bom, faltam duas só, eu devo não reviver, eu devo conseguir. Você consegue. Tem mais cara do carrinho que não acredito nisso. Nossa, acabei de atropelado. Putz, morri, velho. Quer dizer que eu morri atropelado. Isso é sacanagem, velho. Morrer atropelado é sacanagem, cara. Vai lá se vingar dele. Olha ele aí, ó. Não, velho, eu vou soltar a skill mais forte dele pra ser besta, velho. Vou deixar cair a você e vou matar esse outro. Olha, eu fui atropelado agora. Nossa, mas meu bicho não parou ele, não? Não. Foi atropelado duas vezes ainda. Mas que porcaria, morreu. Tá um. Como? Onde? Ah, esse aqui. Quem foi lá morrer lá perto da gente, palhaço? É. Babaca. Vamos lá. Agora é o último, né? O último quadrinho aí, vem o boss. Bom, tomara que tenha carrinho, né? Se tiver, não tem nada. Tem, já matei ele. Nossa, até o robô tá forte agora. Olha, eu perdi a autoestima. Depois de morrer atropelado pelo carrinho, eu perdi a autoestima. Brilhante, cara. Fui atropelado por um carrinho. Vou dar uma hashtag, deixa eu ver aqui. Eu fui morto por um carrinho de transporte, cara. Cadê? Mas curou o robô, mas é um miserento. Ah, minha estamina tá no vermelho, é maravilha. Eu tô com 40% ainda. Com 26, acho. 26. Ah, isso vai ser o boss, já era. Vou colocar minha máscara. Deus. Arregaçou todo mundo ali na skill, hein? Pô. Quer fazer a outra, a do S. Qual que é a do S? O buraco negro? É. Nossa, ativa todas, menos ela. É. Ativou. Não, tô tendo lugar errado. É, finaliza ele, finish. Não, eu já fiz já o negócio lá, agora tô zero. Olha só. 1 de 3, não acredito. Quê? Ah, não. Tem que passar 3 vezes aqui no expert, mais 2 vezes ainda? Tem. Mata boss 3 vezes. É, tem. Eu não tenho estamina pra isso, não. Vai ter que ficar pra amanhã. S! Vai. Chupa!
Tiramos S, cara. Eu Muito tirei A. massa. Eu tirei S. Você ficou Maldito. morri, hein? Ai, ai. Não Deixa eu quero ver nem aqui. saber. Vamos duas vezes Como aqui. é que é sentar? Barra sentar? Aí, upei, 28. Aê! Sentadinha aí. Fica sentado aí enquanto eu vou acertar as missões aqui, Fê. Ah, então é isso aí. Vou finalizar o vídeo aqui. É. 18 minutos, cara. Ah, porque aquele tempo ficou conversando, né? Vou finalizar aqui. Dá um tchau pra galera aí. Tchau, galera. Hashtag chupa GC, não esqueçam. Falou, até mais. Fui. Falou.